Felipão, você tem certeza que essa casa ainda está à venda? Sim, mas por pouco tempo, viu? Essa belezura aqui acabou de sair do forno. Térrea moderna e com 3 suítes, essa aí é daquelas que não fica solteira por muito tempo. E ainda tem closet, viu? Espaço de sobra para guardar os seus sonhos nos pares de sapato. Aí sim, hein, Felipão? Closet gigante, hein? 2 salas, Felipão. Dá para maratonar série numa e fazer aquele jantar em família na outra. Exatamente, é conforto, integração de ambientes, tudo no capricho. Cozinha espaçosa, lavanderia fechada e até lavabo para os convidados. Essa casa pensou em tudo, hein? É projeto inteligente, viu? Cada detalhe valoriza ainda mais o dia a dia de quem vai morar aqui. Cabe até o carro do sogrão quando ele vier pro churrasco. Olha, o condomínio tem um clube exclusivo para os moradores. É qualidade de vida na medida certa. Se eu fosse você, mandava uma mensagem agora. Essa casa, ela tá pronta para receber uma nova história. E nós, da Imobiliária Impera, vai ter o prazer de te atender e de te mostrar essa casa linda que fica localizada aqui no condomínio Bosque do Imperador, em Pindamonhangaba.